das manias dos superiores.
está tudo bem. Quando saímos com ela agora em operação para mato, não como nada disso. Não quero que ela saiba da minha que rebentou ao avançarmos com a picada, do pânico de entrarmos na zona de morte. O inimigo a abrir fogo, granadas a cair à nossa volta, camaradas feridos, mortos, gritos, choros, os corpos mutilados, as súplicas. Carregar um amigo a morrer-nos nos braços e matar uma vez, duas vezes. Não poder parar, abrir fogo, granadas a cair à nossa volta, feridos, mortos, gritos, choros, os corpos desfeitos, as súplicas, as chacinas, já não senti nada. O problema é que não se sabe a que lado pertencem. Aqui posto de comando, estou com o líder das Forças Armadas. As Forças Armadas portuguesas apelam para os habitantes da cidade de Lisboa, no sentido de recolherem suas casas, nas quais devem conservar com a máxima calma. Esperamos sinceramente que a gravidade agora que vivemos não seja tristemente assinalada por qualquer líder pessoal. Não que apelamos para o processo de comando das Forças Militarizadas, no sentido de serem evitados quaisquer confrontos com as Forças Armadas. Não
meia e meia da noite. Ou sempre pela falta do Carlos, mesmo quando estou a dormir. Ele já devia ter voltado ao quartel, mas não tinha por me preocupar. Às vezes até fica retido num turno. Carlos acabou de ligar. O regimento dele pertence às forças fiéis ao governo. Cumprir o dever. O Carlos não é capaz de não cumprir o dever. Contou-me que o major deu ordem para abrirem fogo. Os militares do movimento a pedirem para dialogar, a darem o corpo às balas e a ordem foi abrir fogo. Obedecer aos superiores pode não ser cumprir o dever. Mesmo um militar não deve obedecer cegamente. Ele também não. Disse-me que quase todas as forças que estão a chegar para enfrentar o movimento acabam por passar-se para o lado deles. Estava já caminho dos tomados. Os comunicados pediram-nos que ficássemos em casa ou que voltássemos para casa, mas apanhei o que se deve mesmo. Se a ditadura ia cair, queria ajudar no que fosse preciso. Queria festejar. De olhos fixos, junto ao espaço, os militares foram se tornando maiores e mais reais à medida que me aproximava. Havia mais gente como eu a chegar de todos os lados. O entusiasmo fez com que, só quando o passageiro estava a atracar e que desse contra mim, a fragata aproximava-se. Eu já estava em terra quando ela parou voltada para nós. As peças de artilharia de um lado e do outro ficaram a apontar umas para as outras. Quando um dos lados disparasse, o outro responderia da mesma maneira. Ia haver mortos e feridos. Se nascermos e crescermos em cativeiro, não temos como saber que vivemos em cativeiro. Mesmo que nos cheguem notícias de fora, que haja quem nos diga que não é justo vivermos assim, é difícil lutarmos por aquilo que não conhecemos. Esta ditadura leva quase ao céu. Mas ando por cá mais tempo do que isso. Ainda não esqueci o que é a liberdade. Tenho que ganhar forças e descer até lá abaixo. Hoje, os 6 andares a pé não me conseguem manter aqui fechado. Vamos todos agora para o lado do carro. O governo refugiou-se lá no quartel. Pronto. Está mesmo a acontecer. O governo ainda não se rendeu, mas não voltamos para trás. O povo está na rua com os militares, os nossos heróis. Há tanto tempo sem dormirem, sem descansarem. Deviam estar exaustos, mas não parecem. Devem ser os nossos abraços, o nosso apoio que lhes fazem esquecer o cansaço. O lado a pinga e não para de chegar gente. Desde o pé rapado ao doutor, estamos cá todos, juntos, unidos. Já jurei tudo. Mal soubemos o que estava a passar, eu e as minhas colegas deixámos as bancas e abalámos do mercado para aqui. Uma delas, acho que foi uma delas, começou a distribuir cravos. Queremos agradecer aos militares e não temos como. De repente, cravos até nos canos das espingardas. E depois, por todo o lado, parece coisa inventada por um poeta. Tiram de cima um peso insuportável. É assim que nos sentimos. Nunca mais a tristeza em que vivíamos, as coisas terríveis das últimas décadas, acabaram. A vida foi extinta. Os presos políticos libertados. Valeu a pena ter resistido. Não foi vão lutar. Eles e todos nós, finalmente livres. Também regressam do exílio que foram obrigados a sair do país. Já vivemos sem medo por cá. Thank you.
E não sei essa paz nas colónias. Os nossos inimigos nunca foram, não são, as gentes que andamos a combater em África, mas os governantes que nos oprimiram. Agora, já podemos dizer o que quisermos. Já podemos saber o que verdadeiramente se passa. A censura acabou. Todos queremos ter uma palavra a dizer sobre o nosso futuro. Organizam-se partidos, sindicatos. Os trabalhadores ganharam voz. Podem reivindicar os seus direitos em manifestações e plenárias. Ante o país e vejo renascer como uma força invencível. A voz para a liberdade. A esperança. Por todo lado, a gente feliz a aprender a liberdade. Um país novo. Um país que será aquilo que quisermos. Ninguém mais passará fome. Ninguém mais será explorado. Camaradas organizaram-se para levar-nos a festejar o 1º de Maio na capital. O Dia do Trabalhador. Parecia mentira. Uma semana antes, quem podia imaginar? Nada disto fazia sentido. Liberdade, democracia, camaradas. Nunca tinha ido a Lisboa. Fiquei de boca aberta com ruas tão largas, prédios mais altos que foguetes em dia de festa. Mas o que mais me deu espanto foi aquela gente toda. Gente, e mais gente, e mais gente. Estava ali o mundo inteiro, certeza. Trabalhei a vida toda no campo. O mais longe que tinha ido era a sede do conselho da minha aldeia. Afinal, merecer uma vida digna não é um disparate, não é? É uma alegria que não sei explicar. Se a revolução vingar, quando tiver passado tanto tempo quanto desta longuíssima ditadura, eu já não estarei cá. Mas os outros, os que cá estiverem, será que esses vão esquecer o horror da ditadura? Será que irão permitir que ela volte? Não, não permitirei. Chamo-me Tiago, nasci em 2002. Chamo-me Beatriz, nasci em 99. E não, não esqueço que os meus pais e avós me contam. Terra da fronteira.